E aí galera, beleza? Gamerismo aqui, trazendo o primeiro vídeo aqui com Rock'n'Roll Wrestling, jogo aqui do Super Nintendo, muito top, gosto muito por causa dessa música, olha isso. Meu Deus, que música é essa? Mas vamos lá, New, Play 1, não, sou normal, sou veterano não, vamos lá, vou com... Eu gostava desse cara aqui porque ele tinha esse moicano muito top, mas esse moicano é muito bonito, mano. Vou com o da terra, porque, né, sou da terra, que é? Eu gosto desse cara aqui, vou comprar esse, cor preta, aí caralho, eu gosto de preto, preto é rock preto dá certinho, vamos lá, aí, não, eu quero jogar. Como é que acelera? Ou não vale não, aí. Puta que pariu, não sei jogar essa merda. Calma aí, é merda não, o jogo é bom. Puta, não! Calma aí, mano, valeu não essa corrida aí, hein, não sei acelerar o carro não, caralho. Calma aí. Sai pelo primeiro, não sei como. Vamos. Aí, caralho, não mexe comigo não, hein, mano. Sou o Guns N' Roses. Porra, mano, o cara joga demais. Que jogo top, mano. Calma aí. Porra, velho, o cara joga demais, meu parceiro. Calma. Como é que atira? Calma aí, eita. Ele vai pra fora da... Eita, calma aí, cara. Aí, atira aqui. Beleza. Porra, mano, caralho, ó que curva, mano. Need for Speed aqui. Peguei o bagulho aqui. Eita, não é pra pegar. Vamos. Eita, furou meus pneus. O cara furou meus pneus, filho da mãe, meu Deus. Calma aí, mano, os caras vão me passar, mano. Ah, eu dei distância deles. Mas não pode não. Vai ter que continuar. Eu tô batendo toda hora, mano. Como é que joga sem bater? Calma aí. Calma, rapaz. O cara joga demais, mano. Ah, não. Ah, ganhei. Pensei que eu tinha morrido. Vai, vamos lá. Start Race. É outra fase, né, eu acho. Ó a música. Caralho, que música é essa, mano? Cadê eu? Ah, eu sou o preto. Pô, na mó burrão você, Vini. Calma aí, rapaz. Oxê! Como assim, mano? Ó. Garrateiro, mano, meu carro é um transforme. Mano, que coisa é? O cara joga demais. Calma aí, eu vou acompanhar você, seu lixo. Vou atirar. Opa, acertei, viu? Atira neles. Eita, acabou o bagulho. E agora, como é que pega? Passa desse lixo aí, vai. Valeu, seu lixo. Fica pra trás, seus otários, tô brincando. Não. Porra! Calma aí, velho. O cara joga demais. Calma aí, joga não. Caralho, mano. Que pista ruim, mano. Ó, quase caiu pra fora da pista de novo. Calma. Porra, velho. Como é que dá a curva direito? Ó, essa curva vai ser direito. Aê! Porra, mano. Tem que calcular o bagulho aqui, mano. Olha! Meu Deus, o cara joga demais, meu parceiro. Que isso, Vini? Calma. Eita, tô batendo em tudo. Sou o seu lixo. Calma aí, tem um cara na minha cola. Ganhamos? Não, ganhamos não, eu ganhei, né? Bora lá. Sai do meio, seu lixo. O cara joga demais. Jogando ao som de rock, mano. Eita porra. Ei, não. Como é que... Pô, fiquei pra trás, mano, seu lixo. Não me ensinaram o manual do jogo, mano. Calma aí. Ah, né, por ali. Cadê os caras? Nossa, os caras me deram distância. É pra cá, mano. Porra, eu não tenho um... Aê, caralho. Calma aí. Vai acompanhar, seu lixo. O cara joga demais, mano. Puta que pariu. Que jogo é esse, mano? Calma aí. O cara joga demais. Eu vou acompanhar, vai aí. Toma aí. Chupa. Vamos. Eita, bati ali. Sai aí, seu lixo. Calma aí, mano, eu tô concentrado. Não pula pra fora da pista, pelo amor de Deus. Acompanha não. O cara é muito mito. Eu ganhei de novo, mano. Eu sou bom. Então esse foi o vídeo aí, mano. Eu espero que vocês tenham gostado. Mano, esse jogo é top.
Né, a galera vai perguntar, ah, mas você tá ganhando, você tá jogando em fácil. Se foda, eu tô ganhando. Mas é isso aí, muito obrigado e tchau.